Fala galerinha do canal, tudo bem com vocês, meus amores? O vídeo de hoje, gente, é pra falar sobre os pós novos da Belly Angel. Belly Angel não se contentou em lançar apenas um, mas lançou vários, queridas. São exatamente 8 pós, praticamente, que eles lançaram. Translúcidos, HD, enfim, com cor, sem cor. Então nós vamos testar eles aqui, fazer teste do flash, tudo bonitinho. Passar todos eles aqui pra vocês verem as cores, swatches, tudo. Mas antes, você já favorita esse vídeo aí pra mim, né? Já que a gente tá no Glau todo dia, a gente tá uma correria danada, mas a gente tá conseguindo fazer, tá? E também me segue lá no Instagram, @glaudoartinho, pra não perder mais nada do que eu ando fazendo e fica coladinho comigo lá. Tá curiosa pra saber sobre esses pós da Belly Angel novo, como eles são, como é maravilhoso, gente? Eles são maravilhosos mesmo, real, oficial, tá? Vem comigo e bora assistir o vídeo! Vem! Bom, meus amores, olhem só, esse aqui é a embalagem dele, ó, tá vendo? Ele vem escrito pó translúcido Glamour Powder. Como eu falei pra vocês, a embalagem dele é muito fofa. Ele vem com esse dosador aqui, ó, tá vendo? E a embalagem é assim, tá, ó, normal, beleza? Então, todas as embalagens dessa coleção são assim, esse aqui é o translúcido. Bom, aqui tá os swatches deles pra vocês verem. Essa primeira cor aqui é o translúcido que eu coloquei pra vocês. O translúcido dessa versão aqui, tá? Ó. Bom, o próximo, que tá do lado dele, parece que não tem diferença, mas tem, tá, gente? Ele é o Amande, é essa cor aqui, tá vendo? Amande, que é mais pra tonalidade de peles bem branquinhas. Seguindo dele tem o Nature, que já é um tom de pele, ó, um tom de pele bege claro, tá vendo? E depois, o terceiro foi o que eu usei no meu rosto, que é o Banana, que é também um tom bem amareladinho, mas ele não chega a ser tão amarelado igual o outro que eu vou mostrar pra vocês, tá? E o último, que é mais indicado para peles negras, é esse aqui, ó. A cor dele tá vendo que é mais escurinho, ele é o Beige Powder, tá? Então são essas 5 cores desses pozinhos maravilhosos, olha só que lindo. Bom, meus amores, outro lançamento deles também é esse aqui, ó, é o Belly Angel HD Pó Translúcido. Achei muito linda essa embalagem, ó, ele é assim. Vou abrir aqui pra vocês verem. O pó é bem branquinho, gente, e bem fininho também, tá? Então eu vou pegar aqui agora com o dedo e vou fazer um swatch dele pra vocês verem. Aqui, ó, tá vendo? Eu peguei ele aqui no meu dedo e vou fazer o swatch dele aqui. Tá vendo? Como ele é translúcido, ele quase não marca a pele, tá vendo, ó? Ele fica bem suavezinho, igual vocês estão vendo aí, ó. Bom, agora eu vou aproveitar e vou pegar esse outro aqui, que é o Banana. Ele é mais indicado para peles negras, tá, gente? Porque ele é bem amarelinho, tá? Vou abrir aqui, ó. Ele tem aquela embalagem bem bonita, bem chamativa. Pó é super fininho, vem com um dosador bem legal. Ai, gente, eu já tava até derrubando aqui, ó. Ele é o que tem a textura mais fina de todos, o que eu testei aqui. Esse é o que tem a textura mais fina, tá, gente? Então, ó, vou aplicar aqui. Vocês estão vendo que ele tem muito mais cobertura do que o translúcido, né, ó. Então, é isso aí, gente. Bom, gente, vocês viram aí os swatches, então vamos começar a testar agora esses pós no rosto, tá? É, já tô de base, corretivo, e agora a gente vai selar essa pele com esse pó aqui, Banana Glamour Powder, tá? Então, dessa coleção aqui da Belly Angel, ele tá dizendo que é um pó inovador, perfeito para dar aquele efeito Girl Power, que é pra deixar, tipo, garota poderosa, entendeu, meu amor? Então a gente vai colocar ele aqui, ó, diretamente no potinho, que eu acho uó essa tampinha. Ela é muito piquititica, então a gente não consegue pegar o pó direito, tá? Então, com o pincelzinho de pó da Belly Angel, eu vou pegar esse produto aqui na tampinha aqui, ó, junto com vocês. Gente, ele cai muito, então cuidado aí na hora que vocês forem pegar o produto. Eu acho que colocar nessa tampinha é a treva, então compensa você colocar na tampa maior. Então, eu vou selar aqui meu rosto com ele. Ele é um pó super fininho, mas ele tem uma coberturazinha aqui pelo que eu vi, viu, gente? Eu vou aplicar de um lado e eu mostro pra vocês do outro. Esse lado com pó e esse lado sem pó. Parece que eu apliquei uma outra camada de um outro produto, ó. Tá vendo? Tipo, como se eu tivesse reaplicado a base. Ele deu uma cobertura.
Então vamos pegar mais um pouquinho e terminar de selar o resto do rosto. Bom, agora um ponto negativo é porque eu não usei todo o produto e o negocinho tá aqui e eu não vou conseguir botar ele de volta pra dentro. Então isso é um ponto negativo, porque eu vou ter que acabar desperdiçando o produto, gente. Então, o que eu vou fazer da próxima vez, eu já vou tirar esse dosador. Eu não vou deixar com esse dosador, senão eu vou perder muito produto pelo fato de não conseguir colocar ele de volta dentro da embalagem. Então eu vou fechar e na próxima vez que eu for usá-lo, eu vou tirar esse dosador e vou deixar sem o dosador. Porque senão depois, o que eu não usar na tampinha, eu não vou conseguir usar no resto do rosto. Tipo, vou ter que jogar fora, não consegui colocar de volta no produto. Então esse é um ponto negativo dessa embalagem aqui, tá? Bom, agora nós vamos testar o pó HD translúcido, que é esse aqui. Então vamos lá começar a usar ele, tá, gente? Ó, ele é assim, nessa embalagem bem bonita. Ele tem... deixa eu ver quantas gramas aqui, pó translúcido e tal. Não fala direito as gramas que ele tem, gente. Mas vocês vão ler aqui, tá tudo muito bem especificado, tá? Então eu bato assim, ó, viro o produto e bato ele. E daí ele sai bastante. Esse aqui já dá pra você deixar o produto aqui dentro, porque é o dosador. E tem essa parte que você consegue deixar o produto. Vou pegar uma esponjinha quentinho. E daí a gente vai fazer aqui as marcações do nosso pó translúcido, tá? Apliquei o pó, eu vou deixar ele dando uma assentada aqui no rosto. Enquanto ele vai assentando, eu vou fazer um contorno com vocês rapidinho aqui, tá? Então, bora lá fazer esse contorninho, enquanto ele vai dando uma assentada na pele, tá bom, gente? Gente, ó, esperei o pó dar uma assentada, agora a gente vai remover este pó. Beleza? Ó, vocês podem ver que ele já dá um efeito bem marcante no rosto. Particularmente eu adoro, porque deixa na foto, ele fica bem afinado. O rosto fica bem babadeiro. Bom, gente, limpei aqui o rosto com o pincel. Agora o que eu vou fazer? Como eu sei que vocês querem saber se ele vai estourar ou não no flash, eu vou tirar uma foto com o flash, tá? E em seguida eu já deixo essa foto aqui pra vocês verem, tá bom? Então segura aí. Pronto, gente, vocês viram aí. Eu mostrei pra vocês a foto com o flash, como que fica. Eu achei até que não estourou tanto assim na foto. Tem pós que estouram muito mais. E, gente, tipo assim, ó, eu selei o meu rosto inteiro com esse banana aqui deles, tá? Que é o Glamour Powder Banana. E o selamento dele no meu rosto inteiro não estourou na dica de nada. O que deu uma estourada um pouco maior foi o HD, o pó translúcido HD, que não deveria estourar. Mas na verdade não é que ele estourou, é que ele ficou um pouco mais claro porque eu concentrei muito produto com a esponjinha. Mas talvez se eu tivesse aplicado ele apenas com o pincel de leve e tivesse retirado, ele não estouraria. Mas como eu queria colocar muito produto, eu coloquei bastante produto com a esponjinha, ele ficou um pouco mais esganiçado, mas nada assim que, ai, não dá pra usar, estourou no flash, não vou mais usar o produto pra jogar fora. Não, ele estourou levemente, não foi com grande força, tá? E outra, eu também não saio por aí tirando mil fotos com flash à noite, né, gente? Então, venhamos e convenhamos, né? Tem algumas vezes aqui no YouTube que eu não consigo entender o propósito da resenha. Tipo, tá, a pessoa foi lá, fez, nossa, estourou o pó translúcido no vídeo. Beleza, você é uma celebridade que vai ficar desfilando os red carpet por aí? Não, né, querida? Então, é só aplicar o produtinho com o pincel, que daí funciona e resolve tudo, tá? Então vou terminar aqui meu make e já volto para fazer as considerações finais junto com vocês, tá bom? Segura aí.
Bom, gente, finalizei aqui a maquiagem. Eu fiz um olho rapidinho e passei pro gloss. Essa maquiagem aqui vocês vão ver em breve no canal, não sei se vai estar antes ou depois. Mas eu vim aqui finalizar o vídeo com vocês e falar um pouco mais sobre os pós. Bom, o que eu tenho pra falar desses pós é que eles são maravilhosos. Eles têm uma textura muito fininha, muito gostosa. Eu gostei bastante porque a Belly Angel pensou em fazer vários tons. Ou seja, tem esse aqui, ó, Nature, que ele é tom de pele. Tem esse aqui também, que ele é tom de pele, que é o Banana, o Glamour Powder, que eu usei aqui no rosto inteiro. Tem esse aqui também, que eles criaram, que é o Beige Powder. Ele é perfeito pra peles de morenas pra negra, gente. Ele vai ficar super legal nesse tipo de pele. Vocês puderam ver aí nos swatches. Eles lançaram também o translúcido, né, dessa versão. E lançaram também o Amend, que ele é um pó mais rosadinho pra peles mais clarinhas. Eu adorei essas propostas desses pós aqui da Belly Angel. Eles pensaram, tipo, pra todos os tons de pele, tanto as mais branquinhas quanto as mais negras. É, lançaram o pó translúcido também, HD, que vocês viram aí. E o pó banana, que eu não usei ele nesse vídeo, porque ele é mais indicado para peles negras. Se eu usasse, ele estouraria, ele ficaria muito amarelado no meu rosto. Então daria um efeito contrário, por isso que eu não usei ele aqui no vídeo pra vocês. Mas em pele morena ele é milagroso, faz milagres. Enfim, arrasaram, Belly Angel, palmas pra vocês. Porque esses produtos ficaram maravilhosos. Vocês, em vez de trazer um pó só, vocês trouxeram uma coleção inteira de pós pra tombar as inimigas, né? Bom, vocês vão perguntar pra mim, onde eu encontro esses pós, quero me comprar. Gente, pra você que é daqui da região de São Paulo, já está à venda na 25 de março, principalmente nas lojas da Mauro Vinterias. E pra você que não é de São Paulo, corre agora lá no site da Mauro, meninas. E vocês têm 5% de desconto usando meu nome lá, que é Glau Duarte. Só botar Glau Duarte lá que vocês conseguem comprar esses pós aqui. Eles estão super baratos, eles custam em média entre 6 a 10 reais, não mais do que isso, gente. Gente, vale muito a pena pra um pó, sim, que tem uma embalagem linda, cheiroso, textura maravilhosa e que não estoura quase nada no flash, né? Vai lá e compre seus pós da Belly Angel, porque, ó, tá mega aprovado, não reprovaria nenhum deles, nenhum. Então, é isso, meus amores, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, comentem pra mim o que você achou desses pós, da embalagem, da textura, da pigmentação, enfim, comentem aí que eu quero saber, eu vou amar responder vocês assim que eu puder. Eu não tô conseguindo responder todo mundo, né, porque a gente tá no dual todo dia, então, tipo, às vezes não tem como responder. Mas eu vou dar coraçãozinho em todos os comentários que eu tô lendo todos, falando essa interação que a gente tá tendo, tá? Vai lá no Instagram também, @glaudoartinho, e me segue por lá que eu vou dar mais dicas sobre esses posts aqui, tá? Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!